مباراة بكرة مباراة أتوقع بين فريقين كبار في القارة، والاتحاد يعرف أن المباراة هذه باقي في أرض الملعب في المتناول، والهلال يعرف أن المباراة باقية في الملعب. فالمباراة أتوقع أنها بين خصمين عندهم الثقافة في بطولات مثل هذه، بطولات قارية بطولات كبيرة، فالكل مستشعر بالقيمة أن المباراة ما انتهت من مباراة الذهاب. مباراة بكرة راح تحمل في طياتها تفاصيل كبيرة وكثيرة، ونأمل إن شاء الله أن نطلع منها بالفوز والتأهل إن شاء الله. Profundo jogo, segundo jogo da decisão, tendo por aqui o Tiago como pontual em Europa, que pode representar uma meia-final da Champions. Sabemos que vai ser um jogo difícil, é o jogo da época para o É o jogo da época para o Tiago. O Tiago vai jogar neste jogo uma época desportiva. Não é o caso do Alival, mas sabemos que vamos ter um jogo complicado, um ambiente bonito, vai ser um ambiente bonito que os jogadores do Alival estão habituados e querem esse ambiente, e estamos preparados para as dificuldades que o jogo possa ter. Os jogos não são iguais, cada jogo tem a sua história. É verdade que, jogando várias vezes, nós vamos conhecendo melhor o nosso rival, o nosso adversário, mas isso também se coloca do lado do Itiado, ou seja, o Itiado hoje tem um conhecimento muito melhor da equipa do Al Hilal, e portanto penso que não é por aí que alguém possa ter alguma vantagem. A vantagem será sempre pelo aquilo que o Al Hilal possa fazer, demonstrando que é uma equipa forte e que quer vencer não só esta eliminatória, como quer vencer o jogo.